Wolfe aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um mapinha feito por um inscrito, né, velho? Mano, muito legal. Eu esqueci o seu nome porque eu baixei já faz algum tempinho. Eu tava aqui dando uns setoques finais no mapa, beleza? E bom, velho, muito obrigado a você que fez, mano. Você sabe que foi você aí, mano, aí de casinha vendo o vídeo. Então, mano, um beijão pra você. Muito obrigado mesmo, de coração, beleza? Muito obrigado mesmo. Então, velho, se você quer fazer algum mapinha legal, tipo, um mapinha temático, algum mapinha pra eu mostrar aqui no canal, galera, é só você fazer e me mandar aqui no e-mail. Daí você fala lá no e-mail: ah, uou, fiz um mapa de tal, tal coisa, beleza? Que aí eu posso trazer aqui pra vocês, beleza? Então, velho, se vocês gostam também desse tipo de mapa, assim, tipo, feito por vocês, por favor, não esquece de avaliar o vídeo com o seu like, beleza, galerinha? Porque é muito importante também, ok? Bom, lembrando que vamos ter mais 3 vídeos além desse, né? Vamos ter vídeo 3h30, 6h30 e 8h30 da noite, beleza? Só pra você não perder nenhum vídeo, galera, você pode ficar ligado na notificação do canal no celular, ou você pode ficar ligado no meu Twitter, no meu Instagram e no meu Snapchat, beleza? Então me sigam lá, que é muito importante, ok? Então vamos começar aqui, né? Eu tô com essa roupinha aqui, velho, porque eu gravei ontem à noite o vídeo escolar lá do Resende, né? E eu tive com essa roupinha e tal, ficou muito engraçado do episódio. Então, velho, fiquem ligados no canal dele aí também hoje, ok? Então, vamos lá, né? Bom, ele colocou vários baúzinhos. O nome do mapa é Casais do YouTube, né? Tipo, casais que vocês shippam ou que tem em série e tudo mais, né? Bom, vamos começar de cá, da esquerda pra direita, né? Primeiramente, temos aqui Jean e a Bibi. O Jean que... Ó, galera, eu vou contar um segredinho pra vocês. Boatos que a crush do Jean é a Bibi. Boatos. Bibi, você tá de meião por quê, Bibi? Você tá de meião por... Ah, você foi gravar Férias Escolares também, né? Férias Escolares não, é Vida de Escola, alguma coisa assim. Boatos que é a Bibi, galera. Shippem os dois. Nunca pedi nada pra vocês, beleza? Então tá, vamos deixar aqui, vamos ver quem que é agora. Mike The Link, PackTW. Mike e o... Pack! Oi, Pack! Vai ter alguns casais meio... Digamos assim, desculpa pelo linguajar, mas gays, porque a galera shippa, entendeu? Igual o Mike com o Peck, se não me engano é Mitch, né? Mitch TW, alguma coisa assim, eu não sei pronunciar certinho, mas é Mitch, se eu não me engano, né? Que é o Mi de Mike, né? M-I, e o TW do Peck, né? Que é o TW aqui, né? Então vamos lá pro próximo, né? Beleza. Legal, esse daqui é bacana. Curti esse daqui, mano, achei da hora. Curti pra caramba esse daqui. Um casal meio polêmico. Um casal meio polêmico aí no YouTube. Temos a Frox. Vai, Frox! Eu falo isso toda vez pra ela que a gente vai gravar pelados. Eu fico: vai, Frox! E ela fica: vai, Wolf! E a gente fica assim zoando. E também o Pedro, né? O Rezende. Cadê? Herobrine. Projeto de Herobrine. Diferentão. Dragão branco de olhos azuis. Ai, ai, tá, deixa eu deixar a... Eita, onde que é? Aqui, beleza. Bom, tá, o Iferóis e a Coelha. Esses daqui, galera, boatos que eles já se viram pessoalmente. Já rolou um clima aí pessoalmente, né? A Coelha Games. Mano, a Coelha tá mais sumida, mano, que... Sei lá, mano, não sei, não achei uma piadinha legal. Mas a Coelha tá mais sumida que tudo, né? E o Wii, meu grande amigo, o Wii. Ui, você tá de pajé, mano. Você tá de pajé. Mulher peitão! Eu gosto de mulher peitão! Mulher peitão! Ô, mulher peitão! Ai, ai, beleza, né? Beleza. Tá, vamos ver onde que era que... É, ficava aqui, né? Provavelmente. Tá, não, ficava ali não. Ficava ali. Beleza. Eu adoro vocês, velho. Eu adoro vocês, mano. Aí temos o nosso grande amigo Poki com... Ninguém? Ninguém? É, Poki, a vida não tá fácil. Um dia você fica sozinho, no outro você é o Poki. Então o nosso grande, querido dedo tá sozinho. Hello, Dark is my old friend. Aquela música, aquela música.
What's agora, a Miz e o caso é que eles realmente são namorados na vida real, né? Eles namoram faz quase 3 anos já, né? Aí o Kazão, peladão, né, pra variar. E a Mish, oh, que fofinho. Mano, pior que a skin do caso, velho, ela me lembra o caso da vida real mesmo, tá ligado? Eu não sei porquê, velho, não sei se é só pra mim que isso acontece, mas pra mim também isso é como, tipo... Sei lá, não sei se eu assemelho, não sei. Pra mim, sei lá, não sei vocês, né? E... Ah, mano, tem que ter o Wiz, né? Tem que ter o Wiz. Nossa, eu tô gato, hein? Nossa, o Wiz tá com essa skin faz 300 anos, meu Deus do céu. Mano, o Wiz, galera, ele ainda é real, tá? Pra quem pergunta, o Wiz não é real. É, mas o Luiz, ele sumiu, galerinha. Eu juro que eu vou fazer ele voltar com o canal, galera. Eu prometo pra vocês que eu vou fazer ele voltar com esse canal, velho. Nem que for um vídeo por semana, mas eu vou fazer ele voltar, tá bom? Tá bom? Eu juro que vou dar o meu melhor pra fazer esse maldito voltar, velho. Que malditinho. Ele falou pra mim que ia voltar agora em... virando um mês, né? Mas é o Luiz, né? Já vi esse filme umas 300 mil vezes, né? Mas bom, galerinha, eita, travou. Esse daí é o mapinha que fizeram pra mim, né, velho? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe. Você deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, galera. Clica no botão de inscrever-se embaixo, que é muito importante também, beleza? E de me seguir no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Vamos tá chegar aos 10 mil likes aí, galera. Eu conto com vocês e é isso aí. Então, eu conto com vocês embaixo com o like favorito e é isso aí, meus amores. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!